Centenas de espanhóis protestam contra a liberdade condicional atribuída aos 5 membros do grupo La Manada, que abusaram de uma jovem de 18 anos nas festas de San Fermín, em Pamplona. O juiz José Francisco Coupe condenou em abril passado os 5 homens a 9 anos de prisão, penas pelo crime de abuso sexual e não violação, como pedia a acusação. Agora, um outro tribunal de Navarra decidiu colocar em liberdade condicional os 5 condenados, mediante o pagamento de uma fiança de 6 mil euros cada. Os fundamentos da decisão só serão divulgados esta sexta-feira. A notícia desencadeou reações de indignação em toda a Espanha. O mote é: se La Manada sai para a rua, nós também saímos. Maria.